saber o porquê. Vivemos nossa infância rodeado de cercado. Curiosidade martelava em nossas cabeças. O que será que tem do outro lado? Crianças sendo facilmente manipuladas e tudo aquilo que foi dito era mentira. E toda a verdade veio à tona pouco tempo depois de toda aquela despedida. Gastadores, números em nossa pele. Somos felizes com o que temos, é isso que refere. Porque devemos esquecer tudo o que aconteceu. Onde estava a felicidade quando a Connie morreu? Dia de colheita não consegui me mover. Não me caia a ficha nova, não irei te ver. Você é covarde, prendendo crianças nesse inferno. Não me salvarei sozinha, suas escolhas eu renego. Vem me diz por que estava pensando em se matar. Independente das ações, comigo eu vou te levar. Norman, memórias contigo para sempre eu irei carregar. E todos da nossa família eu juro que vou salvar. Ninguém vai morrer, nenhuma perda irá acontecer se isso tudo depender de mim. Vamos sobreviver, faço pelos que morreram e veremos o pôr do sol no fim. Não vou falhar, desse lugar todos eu vou tirar. Eu vou lutar com toda a minha força. Uma criança estrategista, analítica, ser racional. Pra mim isso não passa de um fato. E com apenas 11 anos manipulo a casa de Grace Fields. Eu sou o gênio do orfanato. Agora entendi como isso funciona. Vivendo como gado de a morte nos direciona. Todos se perderam nesse lugar para sobreviver. Iniciarei um plano de fuga. Sendo uma criança, pra mim não tem importância. É jogado ao meu favor, mesmo que dobrem a vigilância. Eles não perderão suas infâncias com verdade. Pega, manterá invulnerabilidade. Traidor em nosso meio eu desconfio. Boca de aliás causa suspeita. Nem você caiu na minha jogada, eu fiz 3. Nosso plano agora será a peça perfeita. O plano de forma inteligente. Rema, cuide de todos, Ray, não seja negligente. Desculpem por mentir, isso foi repentino. Não quero que desistam, esse é o meu destino. Ninguém vai morrer, nenhuma perda irá acontecer se isso tudo depender de mim. Vamos sobreviver, faço pelos que morreram e veremos o pôr do sol no fim. Não vou parar, se o plano é me sacrificar, para que minha família veja o amanhã. Sempre tive um amplo conhecimento de tudo bem antes do dia do meu nascimento. Como vigia disfarçado, hoje busco sobreviver sem algum tipo de arrependimento. Mas a verdade foi o suficiente pra que eu pensasse nos meus atos e reestruturá-los. Eu já me cansei de ver aqueles que amam morrer. Tomando minha decisão, eu decidi ajudá-los. Isso do plano de fuga agora não pode dar errado. Descoberto de traição por mim, de laços são cortados. A frieza da minha mãe me tornou em algo sombrio, revelando todos os fatos, não ser esse cara frio. Pelo bem do plano, Norman se sacrificou. Mesmo ciente do que eu fiz, nunca sequer me largou. Mas porque me deu a luz, eu não consigo entender. Acorda sabendo que fez isso pra sobreviver. Minha vida irei tirar. Mas não deixe minha morte ser em vão. Ela me fez parar, me fez enxergar que não estou preso na solidão. Essa é minha ida, faço isso por minha família. Por ela eu daria minha vida. Deixarei que o tempo te mate um dia. Ninguém vai morrer, nenhuma perda irá acontecer se isso tudo depender de mim. Vamos sobreviver, faço pelos que morreram e veremos o pôr do sol no fim. Mãe como você eu jamais serei, então esses laços eu cortarei. Pra salvar minha família eu morrerei. Enigma. Yeah.
sem saber o porquê. Vivemos nossa infância rodeado de cercado. Curiosidade martelava em nossas cabeças. O que será que tem do outro lado? Crianças sendo facilmente manipuladas e tudo aquilo que foi dito era mentira. E toda a verdade veio à tona pouco tempo depois de toda aquela despedida. Gastadores, números em nossa pele. Somos felizes com o que temos, é isso que refere. Porque devemos esquecer tudo o que aconteceu. Onde estava a felicidade quando a Connie morreu? Dia de colheita não consegui me mover. Não me caia a ficha nova, não irei te ver. Você é covarde, prendendo crianças nesse inferno. Não me salvarei sozinha, suas escolhas eu renego. Vem e me diz por que estava pensando em se matar. Independente das ações, comigo eu vou te levar. Norman, memórias contigo para sempre eu irei carregar. E todos da nossa família, eu juro que vou salvar. Ninguém vai morrer, nenhuma pedra irá acontecer se isso tudo depender de mim. Vamos sobreviver, passo pelos que morreram e veremos o pôr do sol no fim. Não vou falhar, desse lugar todos eu vou tirar. Eu vou lutar com toda a minha força. Uma criança estrategista, analítica, ser racional. Pra mim isso não passa de um fato. E com apenas 11 anos manipulo a casa de Gracie Fields. Eu sou o gênio do orfanato. Agora entendi como isso funciona. Vivendo como gado de a morte nos direciona. Todos se perderam nesse lugar para sobreviver. Iniciarei um plano de fuga. Sendo uma criança, pra mim não tem importância. É jogado ao meu favor, mesmo que dobrem a vigilância. Eles não perderão suas infâncias com verdade. Pega, manterá invulnerabilidade. Além dor em nosso meio eu desconfio. Cadê aliás causa suspeita? Nem você caiu na minha jogada, eu fiz 3. Nosso plano agora será a peça perfeita. O plano de forma inteligente. Rema, cuide de todos, Ray, não seja negligente. Desculpem por mentir, isso foi repentino. Não quero que desistam, esse é o meu destino. Ninguém vai morrer, nenhuma pedra irá acontecer se isso tudo depender de mim. Vamos sobreviver, passo pelos que morreram e veremos o pôr do sol no fim. Não vou parar, se o plano é me sacrificar, para que minha família veja o amanhã. Sempre tive um amplo conhecimento de tudo bem antes do dia do meu nascimento. Como vigia disfarçado, hoje busco sobreviver sem algum tipo de arrependimento. Mas a verdade foi o suficiente pra que eu pensasse nos meus atos e reestruturá-los. Eu já me cansei de ver aqueles que amam morrer. Tomando minha decisão, eu decidi ajudá-los. Início do plano de fuga agora não pode dar errado. Descoberto de traição, por mim de laços são cortados. A frieza da minha mãe me tornou em algo sombrio, revelando todos os fatos, não ser esse cara frio. Pelo bem do plano, Norman se sacrificou. Mesmo ciente do que eu fiz, nunca sequer me largou. Mas porque me deu a luz, eu não consigo entender. Acorda sabendo que fez isso pra sobreviver. Minha vida irei tirar. Mas não deixe minha morte ser em vão. Ela me fez parar, me fez enxergar que não estou preso na solidão. Essa é minha ida, faça isso por